Meu pai era um homem pobre, mas muito decente, muito honrado. Gostava muito de sair com meu pai. Um dia eu saí, nós passamos por um terreno cheio de milho verde. Aí eu pedi, papai, pega uma espiga de milho para mim levar para casa para comer. Ele disse, dá, meu filho, não vou pegar, não. O dono não está aí. O dia que ele tiver, eu peço a ele e levo. Ele disse assim, então, se o dono não está, não tem problema. Não está vindo, não tem problema. Ele respondeu para mim o seguinte, ele não está, mas Deus já fez assim, eu entendi. Deus está vendo e é o bastante. A gente não pode fazer coisa errada, não. Isso foi uma lição na minha vida, sabe? E contar a história. Até, meu netinho, vocês que estão aí, vem cá, meu filho. Aí pegou o casado dos dois meninos, casados, me prendeu debaixo de um caixote. Aí deu por sorte que entrou um ratinho embaixo do caixote, pegou e cortou o rabinho do gato. Aí, no outro dia, mandou ele botar o dedo para poder ver, montou o rabinho do rato. Aí falou: não, tá bom. Aí ficou quieto ali. Foi no outro dia, tornou pedido, perderam o rabinho do rato. Perdeu o rabinho do rato, aí pegou e foi obrigado a botar o dedo. Ah, meu netinho, agora você vai carregar uma água pra vovó. Você vai carregar uma água pra vovó. E a Nossa Senhora, a madrinha da Mariquinha. Porque uns foram tropeiros, outros celeiros, lavradores, né? Outros foram até tiradores de leite. As mulheres também foram domésticas. Então elas têm as suas histórias. E elas vivem nesse mundo da fantasia delas. Nem sempre o que elas falam hoje é a realidade que está acontecendo agora. Mas são fatos que elas já viveram. Tanto de diversão, de brincadeiras e de trabalho. E são histórias, às vezes, até sofridas. Ih! Se eu fiz o trabalho, eu ficava doido. Saco de roupa era dessa, da tudo que rapaz. Eu que lavava tudo. E era tudo com gão. E eu lavava. Preto da cor do que as tetas lá em cima da mesa. Lá. Olha lá. Que a caçarola, ela não gosta, não. É da cor da cabeça, cargou puro e escaraca. E nada era boletreca, que era só boletreca. Mas eu queimava tudo escabradinho, igual que a tigela lá. Era boletreca, tá briolera lá, é rolete lerita. O homem, ele é mente e corpo, né? Então nós temos que preocupar com a nossa parte intelectual, mas nós temos também que precocemente cuidar da nossa parte física, porque é o corpo que vai possibilitar a manifestação do nosso intelecto. E as pessoas não estão muito atinadas para isso, não. Thank you.
cantando samba, o samba da saudade. É voz baixinha, bem ouvindo o céu, e se parar de amor e de amizade. Cantando samba, é o samba da saudade. Deixa-me nascer esse meu samba, cheio de amor e minha samba. Eu quero te aguardar na maior felicidade. Cantando samba, é o samba da saudade. E é rolê de ruído que tá brilhando. É rolê de ruído. É Deus que sabe ouvir, né? Ele não pode fazer ruído. E tá seco de traída. Que é rolê de ruído. Deus tanque aqui, ele tanque. A demanda de ruído. E campurique de ruído. É olha. Aqui está a bonita, aqui não é de bonita, que Deus nunca deu. Eu fui muito feliz da minha vida, muito mesmo. Eu tive tudo que eu sempre sonhei ter, tudo. Dinheiro não foi farto, não. Dinheiro foi foi o suficiente para viver, mas foi o bastante para me fazer feliz. Não tinha muita sorte com a minha velhice, não. Aqui é bom, tratam muito bem, os funcionários são ótimos. Aqui é muito limpo, é muito bom mesmo. Poucos hospitais tratam como se trata aqui. Mas eu queria estar na minha casa.